Bom dia! Bom dia, Totó! Chegando aqui, Alessandra, Sidney, Isabel Fonseca. Bem-vindos ao Esquadrão X, aula número 14. Chegando hoje de uma forma diferente, hein? Chegando aqui com o coração cheio, o coração transbordante. Que Deus possa nos iluminar cada vez mais. Continuar iluminando para que tenhamos uma aula linda, especial, emocionante. Todos vocês estão convidados a viverem comigo uma aula incrível aqui no Esquadrão X. Sinta-se acolhido, sinta-se acolhida. Pode entrar que a casa é sua. José Tarciso, meu pai amado, está aqui, minha mãe querida. Diogo Castilho, família marcando presença hoje, hein? Já tomaram café? Já estão abastecidos? Como que vocês estão? Enquanto o Instagram vai anunciando para as pessoas que eu estou ao vivo, entregando, pega esse coração aqui, ó. Clica nesse coraçãozinho aí. Envia para a maior quantidade de pessoas a partir desse aviãozinho. Vamos lotar essa aula hoje. Conectado cada vez mais. Bem-vindos, vencedores! É hora de encher o coração de alegria, de gratidão. Viver um novo momento aqui no Esquadrão X. Alô, Betiel! Alô, Shirley! Bom dia, Álvaro! Bom dia, Sharon! Bom dia, Grazi! Beth, vamos chegando! É hoje, ao vivo para todo o planeta, Esquadrão X. Já estamos na aula número 14. Chegando, Ramilda! Que emoção, que felicidade estar aqui com vocês. É um sentimento de estar em família, conectado cada vez mais. Que Deus possa continuar nos iluminando, nos dirigindo, nos mostrando o verdadeiro caminho. É, olha aí, ó, a frase do de hoje. Qual é o caminho que te leva para o seu alvo? O único caminho é a verdade. É a verdade. Quando a gente entende sobre ser verdadeiro, a gente entra para o próprio caminho, para aquele caminho que vai levar a gente para o alvo que tanto almejamos. Qual alvo que você deseja? Qual alvo que você busca para a sua vida? Qual meta que você tem? Qual objetivo arde em seu coração? Hoje vamos falar sobre isso. Bom dia, Lucilene. Bom dia, Roberta. Bom dia, Jéssica. Vamos chegando aqui, mandando o seu bom dia, a cidade que você está me assistindo, para eu mandar um alô para você aqui. É muito bom viver esse sentimento, hein? Essa alegria de estarmos juntos aqui. Ei, Selimar, bom dia. Bom dia, Grupo Sentinela, tá aqui com a gente. Cachoeira de Itapemirim, Jéssica, que maravilha! Vamos escrever na cidade que você me assiste para eu mandar um alô para você aqui, enquanto a gente vai começar a aula daqui a pouco. Bom dia, Mônica! Serra Espírito Santo, alô, Serra! Alô, Copeave! Bom dia! Pessoal da Copeave aqui comigo, Barra de São Francisco, Domingos Martins! Olha que incrível! Brejetuba, Espírito Santo, que maravilha vocês aqui comigo. São Mateus, alô São Mateus. Olha que bacana, funcionário da Drogarias Consolação. Brejetuba também aqui comigo. Serra, Espírito Santo. Eu amo ver as diversidades aqui, né? As regiões participando aqui com a gente. Venda Nova do Imigrante. Olha que bacana. Hoje tem uma surpresa, hein? Ó, eu não vou mostrar aqui ainda, mas nessa folha, o verso aqui, vou mostrar depois, estão todas as cidades contempladas por um novo projeto que está chegando. É o Álvaro Aquino dando recado aí junto com o Diogo, hein? Pega esse aviãozinho aí, faça esse avião voar. Ele voa para as pessoas que você gostaria que assistisse a aula de hoje. Que maravilha!
Vamos lá então, vencedores. Bem-vindos a mais uma aula do Esquadrão X. Bem-vindos a mais um tema super importante. Hoje vou falar para vocês qual é o caminho que você precisa seguir para você alcançar o seu alvo. Um dos termos que nós que somos aqui parceiros, nós que somos vencedores, nós que fazemos parte do Esquadrão, vamos utilizar aquele lugar que você chama de meta, aquilo que você chama de objetivo, aquilo que você chama de um objetivo que você tem, você vai chamar a partir de hoje de alvo. Vamos criar uma tribo aqui, pessoas que têm clareza do qual é o seu alvo. Porque para nós, nem mesmo o céu é o limite. O céu é o alvo. Então, eu vou criar um mecanismo aqui junto com vocês, uma estrutura com um mentor de vocês, como você irá alcançar o alvo. Eu vou explicar a diferença entre meta e alvo. A diferença entre objetivo e meta. O que você precisa entender para você alcançar o alvo. Nós vamos aprender a usar o desejo a favor desse alvo, para que você já comece a se portar como alguém que, no mínimo, já tem o alvo definido. O primeiro passo para você entrar no caminho que te leva ao alvo é você ter clareza de qual é o seu alvo. Ter clareza daquilo que você busca, daquilo que você deseja, daquilo que você quer para a sua vida. E todas as vezes que nós dissermos aqui, alvo é um objetivo, é um caminho que você vai seguir para alcançar um lugar desejado. Já aconteceu com você olhar para o cenário que você vive na vida e falar assim, olha, eu mereço algo diferente disso? Eu não quero mais essa realidade, eu não quero mais essa saúde da forma que está, eu não quero mais o casamento da forma que está, eu não quero mais relacionamento com meus filhos da forma que está, eu não quero mais a parte espiritual que, ao invés de me ajudar, está me oprimindo. Quando você começa a ficar incomodado ou inconformado por algo, você está sendo provocado, vencedor e vencedora, a criar um alvo para a sua vida. Quando você encontra o alvo que você quer chegar, quando você encontra o caminho que você precisa trilhar, o que você precisa fazer para entrar nesse caminho? Hoje, nós vamos aprender aqui nessa aula sobre alvo. Ó, alvo. É o lugar que eu vou ao. Ó, alvo. Para onde você vai? Para qual pódio você quer subir? Alvo. Quando você diz, eu vou para esse objetivo que você pesquisa, que você quer, que você tem clareza, você está se aproximando do alvo ou você está se afastando do alvo? O pior comportamento que você pode ter, a gente fala assim, eu não vou olhar para a esquerda nem para a direita, eu vou olhar para o alvo. Quando você encontra o seu alvo, onde você quer chegar, o peso que você vai eliminar, o casamento que você vai melhorar, o que você buscar para a sua vida, isso é individual, você quem tem seu alvo. Eu não olho para cá e nem olho para cá, eu olho para o alvo. Avante, avante eu vou ao alvo. Para você encontrar esse alvo, você precisa descobrir qual é o desejo que está ardendo em seu coração. Qual o desejo que você fala, eu não caibo mais aqui, esse caminho que eu sirvo, que eu sigo, não cabe mais, eu não caibo mais aqui. Estava conversando com o Diogo, meu grande parceiro, hoje de manhã, antes de começar aqui a aula, falei, Diogo, não dá mais para ser o mesmo. Eu estou introduzindo, contextualizando aqui a aula para que faça sentido para você o que nós vamos aprender nessa aula de hoje. E aí você vai querer tanto esse alvo. Você vai desejar tanto esse alvo, tanto com clareza onde você quer chegar, que todos os dias ao acordar, você vai agradecer a Deus por mais um dia e vai se conectar com o caminho que você precisa seguir para alcançar o seu alvo. Quando você tem clareza do alvo que você quer chegar, do objetivo, que algumas pessoas comuns chamam de metas, você precisa encontrar o caminho. O caminho que você está hoje te leva para o alvo que você busca na vida? Escreva aqui para mim, sim ou não?
O caminho que você está percorrendo está te aproximando ou te afastando do seu alvo na vida? Quando você encontra o caminho que é o caminho da verdade, o caminho da verdade é não mentir para você mesmo, é descobrir se as ações e os comportamentos que você tem vão te aproximar ou te afastar do alvo. Com toda a verdade da vida, o caminho que você trilha hoje está te aproxima ou te afasta, sim ou não? Sexta-feira eu estava com visitas na minha casa, daí aí compraram uma pizza, né? Tava todo mundo comendo uma pizza lá, e aí eu come, falei, não, essa pizza não vai me aproximar do alvo que eu busco na vida. O caminho que eu sigo em prol de objetivo do novo templo que eu estou criando, eu falo, olha, essa pizza não vai me aproximar do alvo. Um exemplo simples, simples, para vocês entenderem junto aqui comigo, que cada ação, cada palavra proferida que você tem, cada palavra que sair da sua boca, cada ação que você tiver, cada caminho que você seguir, cada pessoa com a qual você conviver, essas pessoas podem ser alguém que te aproxima ou alguém que te afasta do alvo. Alguém que caminha com você e que não sabe qual alvo que você tem na vida não merece caminhar contigo. Quem caminha com você que não sabe qual é o alvo que você tem, ele não merece caminhar contigo, porque essa pessoa está te afastando do objetivo que você tem na vida. Às vezes, não é você que não sabe o alvo que você tem na vida, o objetivo que você tem que arde em seu coração. Às vezes, você simplesmente pode estar caminhando com as pessoas erradas. Deixe claro para as pessoas com as quais você convive qual é o seu alvo. Onde você vai chegar? O que você busca na vida? O que você está fazendo nesse momento chamado vida? O que você tem com clareza de qual é o alvo que você vai alcançar? Em julho? Final do ano? 2023? Se as pessoas que estão contigo nem sabem qual é o seu alvo, elas já estão atrapalhando você e faz um bom tempo. E faz um bom tempo. Talvez não é só clareza do alvo que você precisa, é você decidir escolher quem vai caminhar contigo. Quem está contigo, quem está com você, quem se conecta com você, quem vive com você, quem precisa ajustar os passos. Às vezes a gente vai em passos largos, às vezes nós vamos em passos lentos, mas todos os nossos passos precisam nos aproximar do alvo. E o caminho é o caminho da verdade. Verdade é quando você não mente para você mesmo. Verdade é quando você sabe que se você mantiver esses mesmos comportamentos, talvez você não vai alcançar o objetivo, o alvo que você tem na vida. Mas se você, assim como eu, encontrou o caminho rumo ao alvo e está todos os dias escolhendo com quem caminhar, porque você sabe que a cada passo que eu dou na vida, a cada passo que eu dou na vida, é um passo rumo ao alvo que eu tenho. E se você, assim como eu, tem a clareza disso, bem-vindos ao Esquadrão X, aula número 14, com o tema: qual é o caminho que te leva ao seu alvo? Aperte os cintos que o show vai começar. Bem-vindos, vencedores! É para você sentir dentro de você esse sentimento agora. É para você aumentar a sua energia. Abastecer aqui no combustível semanal. Nós somos o grupo dos inconformados. Escrevam aqui, rumo ao alvo. Coloca aqui, hashtag, rumo ao alvo. Quem tá comigo? Cadê os mapianos de plantão? Cadê as pessoas que são do esquadrão? Cadê as pessoas que me acompanham? Cadê vocês? Eu quero ver vocês comentando aqui comigo, hein? Rumo ao alvo. É esse o caminho que a gente vai seguir. O caminho rumo ao alvo.
É isso que a gente vai viver cada vez mais aqui. Isso é Esquadrão X, ao vivo para todo o planeta. Bom dia, vencedores. Rumo ao alvo. Não tem outro caminho, não dá pra seguir outro caminho. Olha que bacana, os melhores alunos do mundo aqui comigo. Rumo ao alvo. E podem convidar mais alunos pra vir pra cá. Pode apertar esse coração. Pode incendiar aqui nessa aula. Hoje a gente vai caminhar rumo ao alvo, assim, ó. A cada passo que eu der na vida, será no caminho rumo ao alvo. Esse é o caminho certo. Olha que incrível, hashtag rumo ao alvo. Obrigado, Patrícia. Ei, Lloyd, minha amiga Lloyd, minha prima, né, tá aqui comigo, que maravilha. E quando a gente toma consciência disso, vencedor, tudo é possível, tudo é possível. Isso é maravilhoso. Bem-vindos a mais uma aula, bem-vindos. E quando a gente começa a tomar consciência desse caminho rumo ao alvo, você vai se tornar orientador de si próprio, né? Você vai se tornar... Qual é o caminho que você precisa seguir, né? Qual o caminho que eu preciso seguir para chegar ao meu objetivo? Quando você descobre o objetivo que você tem, automaticamente você precisa encontrar o caminho. Eu deixo de uma forma ampla porque os caminhos são individuais. Porque os caminhos que você escolhe seguir é o caminho que pode te aproximar ou não do objetivo que você tem na vida. Por exemplo, se eu tenho o objetivo de aumentar o faturamento da minha empresa... Qual o caminho que eu preciso percorrer aqui dentro? Se eu tenho objetivo para encontrar o caminho da reeducação alimentar, né? Qual o caminho que eu preciso ter na alimentação? Se eu tenho objetivo de melhorar meu casamento, qual o caminho que eu preciso seguir para melhorar o meu casamento? Se eu tenho um objetivo, um alvo de conectar com pessoas extraordinárias, qual o caminho também que eu preciso criar? Exatamente, Lloyd. A cada passo que eu dou na vida, rumo ao alvo. Porque são os nossos passos que determinam o caminho que nós estamos seguindo. Se vai te aproximar ou não. Falando então de alvo, quando a gente trabalha aqui o nosso alvo, o alvo ele é individual, um objetivo que você tem na vida. Existe aquela teoria muito utilizada do a curto prazo, médio prazo e a longo prazo. Então, quando você determina o alvo que você tem na vida... A melhor forma de você alcançar, né, alcançar mesmo os objetivos que a gente chama aqui de alvo, é você definir em camadas. Qual alvo você pode alcançar até julho? Qual alvo você pode alcançar até julho? Se você não colocar data, você não vai alcançar. E mesmo quando alcançar, talvez você nem vai comemorar, porque aquilo não fez parte de um objetivo que você tinha, de um alvo claro que você tinha. Então, qual é o seu alvo em julho? De 2022. Qual é o seu alvo em dezembro de 2022? Já fica, começa a ficar o médio prazo. E qual é o seu alvo para 2023? Já fica um prazo maior. Quando você começa a trazer a consciência das camadas das conquistas que você busca na vida, você só precisa ajustar os passos. Porque se quando você tem certeza que você está no caminho certo, não precisa ter mais dúvida. Anota essa frase. Quando você encontra o caminho, o que você precisa é ajustar os passos. Ó, quando você encontra o caminho, o que você precisa é ajustar os passos. Porque às vezes a gente até encontra o caminho. Só que os passos que não estão ajustados ou não estavam ajustados. Olha, a Cleide já deixou aí, hein? Passos ajustados, olha que maravilha. Porque às vezes não é só estar no caminho também que é suficiente.
Existem aqueles que não encontraram o caminho. Existem aqueles que encontraram o caminho, mas não ajustaram os passos. Não tem aquela pessoa que está no caminho que ele é até certo. Por exemplo, assim, eu sou alguém que eu vou agradar a Deus. Aí ele está no caminho para agradar a Deus, mas os passos estão lentos demais. Não tem alguém que até sabe que vai abrir a própria empresa. Então encontrou o caminho, mas os passos estão desajustados. Não tem aquela pessoa que fala assim, eu quero isso. Então ele sabe qual é o caminho, mas ele não ajusta os passos. Comenta aqui para mim, você está na fase de encontrar o caminho ou de ajustar os passos? Qual fase que você está? Eu, Lucas Fonseca, estou na fase de ajustar os passos, porque o caminho eu já encontrei. Dançar fora do ritmo, exatamente, Graciela. Disse tudo. Você precisa encontrar o caminho ou ajustar os passos? Comenta aqui para mim, para eu saber como que vocês estão. Eu estou no ajustar os passos. Boa! A Júlia colocou aqui, ajustar os passos. Beth, ajustar os passos. Boa! Olha que bacana. Ajustar os passos. Porque quando você encontra o caminho, a Jaqueline, olha que maravilha vocês aqui, vencedores. Agora eu vou trazer aqui ao vivo com vocês uma mentoria, praticamente, uma mentoria. Quais os passos que você não ajustou ainda? Tem gente que ainda não encontrou o caminho? Tem gente que só falta ajustar os passos? Agora, quais os passos? Leva isso pro seu coração. Não ouça essa aula como uma aula de motivação, porque aqui não é de motivação, aqui é para ação. Essa aula é para quem quer mudar a vida mesmo, para quem quer encontrar o alvo. Só vai fazer sentido se você tiver isso na cabeça. Agora traga para você, vamos fazer funcionar essa aula aqui. Quais os passos que ainda não estão ajustados? Quais os passos que ainda não foram ajustados? Leva isso para um pilar da sua vida, assim, olha. Eu preciso ajustar esses passos, eu preciso olhar para... É vencedor e vencedora quando eu reflito sobre isso. Foi como a Graciele falou. A gente começa a experimentar que você está dançando fora do ritmo. Está tocando um samba, você está dançando um forró. E quando você entende sobre esse ajuste de passos, ajustar os passos é também, falar baixinho aqui para vocês, é também escolher com quem caminhar. Olha que forte que eu vou te dizer agora. Se você está no ritmo dos passos, a pessoa que está caminhando com você não está nesse ritmo, é você quem tem que regredir os passos? Estar no caminho e não estar com as pessoas certas não resolve nada. Não resolve nada. O que falta ainda nesse ajuste de passos? Aí eu posso dizer para você, já dá uma deixa aqui para você. Ajustar os passos é fazer aquilo que deveria ter sido feito há um bom tempo. É igual, eu repito, quando você sai para caminhar com alguém, na caminhada mesmo, né? E você tá se andando mais rápido, a pessoa anda mais devagar. Ou a pessoa, ou ao contrário. Talvez as pessoas que estão ao seu lado, é o ajuste de passos que precisa ter. Boa, Juscelino, caminhar com a pessoa certa já é um ótimo começo, disse tudo. Houve momentos em minha vida, vencedor e vencedora, que eu tive que regredir para acompanhar ou para esperar as pessoas o tempo todo. Eu já me perdi na caminhada querendo explicar para as pessoas o meu alvo. O tempo que você perde explicando para alguém o seu alvo, você já poderia estar caminhando, ó, há um bom tempo. Há um bom tempo. Então, quando a gente entende sobre esse ajuste de passos, não é sobre encontrar o caminho apenas. O primeiro passo é encontrar o caminho. Tem gente que nem o caminho encontrou ainda. O tema da aula é: qual é o caminho que te leva ao seu alvo? Isso aí já é o primeiro passo aqui dentro. Agora, depois que nós já encontramos o caminho,
esse ajuste de passos. Pode existir pessoas na sua vida. Talvez existem pessoas em sua vida que você experimenta o sentimento assim: não dá mais para caminhar com você. Os passos que eu terei agora não dá para seguir contigo. Quando eu mudei o caminho, quando eu ajustei os passos, quando me coloquei na rota, quando me mantive na trilha, inúmeras pessoas ficaram para trás. Só que Deus é tão grandioso, Deus é tão maravilhoso, que colocou vocês no meu caminho. Se nós estamos nessa aula hoje, é porque nós estamos no mesmo caminho. O que a gente precisa juntos aqui é ajustar os nossos passos. As pessoas que não caminharam comigo, tá tudo bem, elas estão lá. Mas eu me encontro com vocês. Para juntos caminharmos em passos ajustados, adequados ao momento que nós estamos vivendo, rumo ao alvo que nós temos na vida. Isso é maravilhoso. Então, o que é atingível para você? O que que você busca atingir? Vou te dar uns segundos para você refletir sobre quais são os ajustes de passos que você precisa ter. Quais passos que precisam ser ajustados? É bom, hein, refletir sobre isso. É muito bom viver. É muito bom viver no caminho certo. É muito bom. Esquadrão Exo, o grupo dos inconformados que resolveram alcançar o alvo em 2022. Vamos juntos! Boa, Juscelino! Vamos treinar com a pessoa antes de iniciarmos a caminhada. Isso é um bom sinal. Bem-vinda chegando aqui, Maria Viana, Patrícia Cruz, bom dia! Raquel Uliana, bom dia, Raquel! Cadê as vencedoras do esquadrão, os vencedores do esquadrão, os mapianos que estão aqui comigo? Mandem um sinal, vamos incendiar essa aula, hein? Ao vivo para todo o planeta, Esquadrão X. E hoje, no final da aula, eu vou informar quais são as cidades contempladas. Cinco cidades receberão uma palestra minha chamada Acerte o Alvo. Vai ser incrível, presencial, 100% gratuito. Eu vou visitar 5 cidades. No final da aula, eu vou contar quais são as cidades. Como seria ser a sua cidade, hein? Como seria? Ei, Cláudia, bom dia, Patrícia, Rio de Janeiro, marcando presença. A Mônica tá aqui, é mapiana. Olha que maravilha! E quando a gente entende sobre esse ajuste do caminho, né, o ajuste de passos, a gente precisa entender que meta vem de método. Ó, meta, método. Alvo, lugar desejado. Sabe? Então, assim, quando você trabalha um lugar que você deseja, se alguém me perguntasse: Lucas, o que é alvo? O que é alvo, Lucas? Lugar desejado. Lugar desejado. Lugar desejado é um alvo. Lugar desejado pode ser, por exemplo, um lugar que você vai estar diferente. Um local que você... Uma pessoa, por exemplo, o Lucas desejado, um Lucas melhor, é um alvo para mim. Alô, São Paulo! São Paulo tá aqui com a gente. Santos, Orlândia. Pocando aqui, hein? Paulista, Rio de Janeiro. Rio de Janeiro chegando também. Como seria? Vem pro Rio de Janeiro. Ó, irei em breve.
Em breve estarei com vocês. Então, quando a gente entende que o lugar desejado é um alvo, qual é o seu alvo? Qual é o seu alvo? Para quem, por exemplo, tem uma meta na empresa, faturar tantos mil por mês, isso é um alvo. Para quem quer eliminar peso, então, não é eliminar peso, o alvo é o peso que você quer ter. Se eu quero pesar tantos quilos, né, eu tenho um alvo. Se eu quero faturar tantos mil, é um alvo. Se eu quero alcançar a amizade de alguém, é um alvo. Se eu quero melhorar o casamento, é um alvo. Se eu quero melhorar o relacionamento com os meus filhos, é um alvo. Então, meta, método. Alvo, lugar, desejado. E vou passar para vocês agora que quais são os cinco pilares. Cinco pilares para você encontrar o seu alvo. E esses cinco pilares nós vamos trabalhar juntos aqui, hein? Juntos. Quais são esses cinco pilares para você alcançar o seu alvo? Vamos pegar papel e caneta para você anotar. Quem quiser anotar aqui comigo, cinco pilares para você encontrar o seu alvo de forma rápida e eficiente. Que bom estar aqui com vocês, vencedores. Que maravilha! Os melhores alunos do mundo aqui no Esquadrão X. Pessoas! Vocês são incríveis, hein? Vocês são memoráveis. É muito bom estar aqui com vocês. Cinco pilares para você acertar o alvo. E chegando aí cada vez mais o MAP da Vitória. Vencedores, dia 22 de julho, a maior turma da história. MAP Turma 26. Essa música que está tocando é a música da abertura do MAP 26. Como seria você fazer parte, hein? Tem essa oportunidade. Falando dos cinco pilares, pilar número 1. Organize os seus desejos. Anote aí, pilar número 1. Organize os seus desejos. Eu já falei aqui no Esquadrão X que o maior poder materialmente falando que nós temos aqui na Terra é o desejo. O desejo, que ele é associado à fé, o desejo ele é associado à vontade, ele é associado a um movimento, que você pode fazer cada vez mais. Então, organize os seus desejos, porque senão você começa a desejar tudo. Não tem nada de errado você desejar tudo. Só que se você não se organizar, qual que é a sua prioridade, qual o primeiro movimento que você vai fazer, você vai se perder nesses desejos. Para você transformar um desejo em alvo, primeira coisa que você precisa fazer é organizar. Então, qual é o desejo que você vai realizar primeiro? Qual é o primeiro movimento que você vai fazer para você realizar isso? Olha que bacana. O que é que você deseja para 2022? Qual o primeiro, a primeira conquista que você terá? E aí você transforma um desejo em um alvo. E quando você encontra um alvo, você precisa trilhar o caminho. Depois que você trilha o caminho, você precisa ajustar os passos. Um desejo transformado em alvo permite você encontrar um caminho. E ao encontrar o caminho, o que você precisa é ajustar os passos. Quando você ajusta os passos, fica muito mais fácil você chegar ao alvo. Bom dia, Marley! Que bom você aqui! Que maravilha! Então, quando você... Olha, se eu não sei qual é o alvo, eu ainda não identifiquei quais são os meus desejos. Se eu cheguei para o alvo, estou no caminho, mas não ajustei os passos, pode demorar anos. Quer um segredo? A melhor forma de você ajustar os passos rumo ao alvo da sua vida é você definir uma data.
Quando você define uma data, você, opa, agora eu vou ter que ajustar. Ou vou ter que acelerar mais, vou ter que fazer alguma coisa maior. Eu criei o projeto Novo Templo, para quem está me acompanhando aqui no Instagram, né? Eu tenho até julho. Até julho para alcançar o projeto. Então eu estou acelerando. Eu estou dedicado, estou fazendo tudo que tem que ser feito. Então eu tenho até julho. Por quê? Quando você associa um alvo com uma data e você já encontrou o caminho é o como. Meta é método. No alvo, o método é o caminho. São nomes diferentes, mas a jornada é a mesma. Agora, quando você encontra o caminho, o que você precisa ajustar os passos? Então, o pilar número um, é quando você organiza os seus desejos. Esse é o organizar seu desejo. Para ajustar os passos, Patrícia, você precisa saber se você está aproximando ou não do seu alvo. Para ajustar os passos, Patrícia, é quando você já está no caminho certo. É se você vai... Ajustar o passo significa fazer mais ou menos, acelerar ou diminuir, e perceber com quem que você está caminhando. Com quem que você está caminhando. Às vezes você está no caminho certo. As pessoas com as quais você está que não são os passos certos para você. Então ajustar os passos é perceber, eu estou indo mais rápido rumo ao alvo ou eu estou em passos lentos demais? É, a gente precisa disso. Né? A gente precisa encontrar isso com muito mais clareza. Segundo pilar, anote aí. Crie recursos. Quais recursos você pode criar que permitirão você ajustar os passos rumo ao seu alvo? Quais recursos? Quais recursos? E aí? Quando você entende que existe recursos para tudo na vida, já viu aquela expressão murro em ponta de faca? Você não precisa dar murro em ponta de faca. Existem recursos para tudo. Os recursos estão associados ao alvo que você tem. Por exemplo, se eu tenho um alvo de aumentar o faturamento da empresa, por exemplo, quais recursos eu posso utilizar para aumentar? Conectar com pessoas diferentes, fazer uma campanha de vendas, criar um produto novo. Ó, isso são recursos. Se eu estou numa jornada, por exemplo, do emagrecimento, quais recursos que eu posso fazer? O jejum intermitente. Eu posso reduzir a injeção de coisas que desfavorecem o meu objetivo. Eu posso fazer caminhada todos os dias. Eu posso buscar um nutricionista. Eu posso buscar um nutrólogo. Eu posso... São vários recursos que favorecem você nos passos rumo ao seu alvo. E quando você entende que existem recursos, aí é mais individual, né? Para eu dar exemplos aqui, eu precisaria entender qual que é o seu alvo. Então, anote aí, segundo pilar, crie recursos. Terceiro pilar, e esse é maravilhoso, hein? Esse é maravilhoso. Anote aí, crie compensação. Crie compensação. Qual é a recompensa ou a compensação que você tem por o esforço dos ajustes de passos que você está fazendo? Qual recompensa você vai se dar? Olha, quando eu alcançar esse passo tal, esse alvo tal, o que que eu farei por isso? Qual presente eu vou me dar? Eu sempre marco com meus mentorados assim, ó. Quando a gente alcançar, vamos almoçar no restaurante tal. A gente escolhe um restaurante top que tem aqui em Vitória, a gente vai almoçar juntos. Talvez quando você alcançar o seu alvo, você pode se dar uma viagem, por exemplo. Você pode se dar um desejo que você tem, uma cirurgia que você busca, uma passagem para um lugar que você nunca foi. Um momento junto com as pessoas que você ama. Ou um presente que você não se deu há um bom tempo. Então, o terceiro pilar para você organizar o seu alvo é criar recompensas. Quais são as recompensas que você vai se dar? Quais são essas recompensas? Senão o seu cérebro não entende. Por exemplo, assim, ó, se até o dia 20 de julho eu vou alcançar tal coisa...
Qual é a recompensa que eu terei por isso? Isso é cientificamente comprovado. O nosso cérebro, ele vive por recompensas. Por exemplo, quem tem compulsão alimentar, o cérebro está criando uma recompensa. Se eu estou ansioso ou ansiosa, eu começo a comer compulsivamente, como se fosse uma recompensa para o cérebro. E aí você vai criar, opa, a Kleib já tem a dela, hein? Uma viagem, olha que bacana. Qual que é a recompensa que você vai criar por alcançar o seu alvo? É muito bom você criar isso, com muita clareza mesmo assim na sua vida, sabe? Isso dá um resultado muito grandioso. Então, o terceiro pilar, crie recompensas. Ou compensação, como eu tinha dito antes. Quarto pilar, combata os boicotes. O que, que são boicotes? Boicotes é diferente de autossabotagem. É diferente de pessoas que vão se auto-sabotando. Não é sobre isso, sabe? Boicotes é quando aparece no seu caminho uma coisa que vem te boicotar. Ela vem para te atrapalhar. Sabe? Então, assim, quais são os boicotes? Quando alguém na sua família vem querer te atrapalhar, quando alguém do seu convívio social fala que você não vai conseguir, ou quando acontece uma coisa no meio do caminho que te tira todo o foco. Isso é um boicote. É diferente de autossabotagem. É diferente de procrastinação. Cuidado com os boicotes. Às vezes acontece no meio da jornada, no meio do caminho que você está, uns acontecimentos muito estranhos, sabe? Muito louco. Que aquilo vem para te boicotar. E aí você vai... Opa! Tô fora. Sigo adiante. Cuidado com os boicotes. E esses boicotes estão no casamento. Estão com os filhos. Estão na empresa que você trabalha, está na igreja às vezes que você enfrenta, está nas pessoas com as quais você convive. Cuidado com esses boicotes. Ele vem com o objetivo de te atrapalhar. E aí quando você interrompe, esse negócio está querendo me afastar do alvo. Porque a procrastinação e a autossabotagem é aquilo que você faz com você mesmo. Isso é procrastinação e autossabotagem. Agora, aquilo que alguém de fora, externo, desencadeia você, é boicote. Cara, aqueles comentários maldosos, aquelas piadinhas sem graças, aquelas pessoas que chegam pra você que faz um comentário e quer te boicotar. E às vezes está dentro da sua família. Às vezes está... Já viu aquela história dormindo com o inimigo? Dormindo com o inimigo não é alguém que você dorme com ele fisicamente, não. Dormindo com o inimigo é quando você está junto com alguém que está te boicotando. Ele cria todo o caminho. Cuidado com isso. É uma aparência do mal que eu falo. Quando alguém vem com um contexto, uma história, um caminho, um contexto, que... fulano, e se você não fizer isso? Isso é difícil demais para você. Cuidado com os boicotes. A gente tem que aprender a afastar esses boicotes da vida. Esse é o quarto pilar. Quinto pilar, que é um dos mais importantes. Comunicação interna, que a gente chama também de diálogo interno. É aquilo que eu penso. Cuidado com o que você pensa. Tudo que você sente, você transborda. Tudo que você sente, você emana. Tudo que você sente, desencadeia energia. Tudo que você sente, já está acontecendo dentro da sua mente. Isso chama comunicação interna. Tem aquela frase, né? É hora de vencer essa força que vem dentro de você. Assim como a força vem de dentro... De dentro também vem as armadilhas. De dentro também vem as armadilhas. Obrigado, Jaqueline, colocou aí pra gente os cinco pilares. Organize seus desejos. Crie recursos. Crie compensação. Combata os boicotes. E cuidado com a sua comunicação interna. A pior armadilha não está no que você faz. Está no que você pensa. Porque o que você pensa automaticamente tem uma tendência em você fazer. Nada acontece de um dia para o outro. Um casamento não acaba de um dia para o outro, ele vem acabando há tempo. Uma amizade não acaba de um dia para o outro, ela já vem acabando há um bom tempo. Ninguém suicida de um dia para o outro, já vem suicidando há um bom tempo.
Ninguém afunda de um dia para o outro, já vem afundando há um bom tempo. Porque tudo começa de uma comunicação interna. Ninguém engorda de um dia para o outro, ninguém quebra de um dia para o outro, ninguém vive um resultado de um dia para o outro. O resultado que nós experimentamos hoje é a consequência de uma comunicação interna, de comportamentos que nós já vimos tendo há um bom tempo. Chegou a hora de mudar isso. Chegou a hora de vivermos um novo tempo, uma nova realidade. Isso aqui não sou eu falando para vocês. Isso sou eu convidando vocês para vivermos juntos. Se eu pudesse fazer um pedido nessa manhã, eu faria. Cuidado com os boicotes. Fique atento à sua comunicação interna. Cuidado com o que você pensa. Meça as suas palavras. Meça as suas palavras. Eu quero passar para vocês a teoria fecha a boca. Conhece a teoria fecha a boca? Já ouviram isso? Qual é a teoria fecha a boca? Quando você fecha a boca, o que, que você evita? Você evita problemas. Porque se você falar demais dos seus projetos, também as pessoas vão copiar o tempo todo e vão te atrapalhar. A teoria fecha a boca, faz com que você evita problemas, faz com que você evite de magoar as pessoas, faz você comer menos. Quanto mais você precisa fazer, quanto mais você precisa viver, é a hora de você trazer para dentro de você esse novo comportamento. E um deles é a teoria fecha a boca. Eu falo, eu estou nessa fase, eu estou nesse ajuste de passos. Eu falo comigo, fecha a boca, Lucas. Eu falo assim, volta e meia comigo. Volta e meia, eu falo comigo só assim, fecha a boca, Lucas. Isso tem me evitado vários conflitos na vida. Vários conflitos. E também me ajudado até no desafio Novo Templo, no desafio 87 da mentora Cleide. Tem me ajudado muito fechar a boca. A gente precisa olhar para isso. Olhar para tomar consciência desse momento que nós estamos vivendo. Tem uma expressão no interior que a gente fala, quem fala demais, já conhece essa expressão? Então, teoria fecha a boca. Eu falo comigo direto, em vários sentidos da minha vida. Eu te falei que estava todo mundo comendo pizza na minha casa, sexta-feira, falei, fecha a boca, Lucas. E eu não morri para não ter comido aquela pizza. Isso aqui não é uma aula. Isso aqui é um despertar. É um convite. É uma provocação para que você tome consciência dos comportamentos que você tem tido, das palavras que você tem proferido, das ações que você tem trazido para a sua vida, dos ajustes de passos que você precisa ter, do caminho que você precisa encontrar para o alvo que você quer alcançar. Fecha a boca. Fecha a boca. Você sabe do que eu estou dizendo. Você sabe de qual é o recado que eu estou te dando. Ainda mais em tempos atuais. Sabe o que é abrir a boca? Não é só abrir a boca para falar, não. O que você posta lá, aquilo que você comenta. Boa, que maravilha, Maria. Me marca lá, quero ver seu post, quero ver. Aquilo que você comenta na internet, aquilo que tudo é a boca falando. Tudo é a boca falando. Aquilo que você digita está saindo da sua boca também. Quando eu falei para vocês o caminho que te leva ao seu alvo, eu estou chegando agora nessa pauta aqui para você. Que luz acende aí? Talvez 80% dos desafios que eu enfrento hoje, em algum deles, eu teria superado se eu tivesse mantido a boca fechada. Em alguns momentos. Em alguns momentos. 80%. 80%. Então a teoria fecha a boca, ajuda você a evitar problemas, ajuda você a magoar menos as pessoas, ajuda você a perder peso, ajuda você a ser mais feliz na vida.
E a gente vai viver isso cada vez mais. Novas competências que te levam ao alvo. Você é capaz? Você está pronto? O quanto que você deseja chegar a esse alvo? O quanto que você deseja? É esse quanto que vai te aproximar desse objetivo. É esse quanto. E é o que a gente vai viver aqui juntos. No Esquadrão X, aula 14. Tomo posse, Maria. Tomo posse. Bora! Não dá pra esperar mais. Chega, chega. Não dá mais pra esperar. Não dá mais. Então, para finalizarmos a aula, 7 passos para você acertar o alvo. E aí, no final desses 7 passos, fiquem aqui, se mantenham na aula, que eu vou contar quais são as 5 cidades contempladas pela visita presencial, uma palestra incrível, gratuita, presencial. Quais são as 5 cidades? Como seria você participar comigo? Vou falar as datas, inclusive, e as cidades que a gente estará presente. Então agora, papel e caneta na mão, vai me contando aqui o que você achou dessa aula. Enquanto eu me organizo aqui para entregar os 7 passos, escreva aqui para mim o que você achou da aula de hoje. 7 passos para acertar o alvo. O que você achou da aula de hoje? O que fez sentido para você? O que você vai levar para sua vida a partir de agora? O que você vai levar para a sua vida a partir dessa aula? O que ardeu no seu coração durante a minha fala? Me conta aqui, deixa eu saber. Alô, Orlândia, terra querida. Alô, Maria Santos, eu adoraria ir a Santos. O que você achou da aula de hoje? Comenta aqui para mim. Não dá mais para esperar, vamos ajustar os passos, vamos fechar a boca, vamos posicionar, vamos escolher com quem vamos caminhar junto ao alvo que você busca tanto na vida. Você nunca mais esteve sozinho, porque eu estou com você. Eu estou com você aqui, vencedor e vencedora. E quando você entende isso para sua vida numa intensidade ainda maior, você já está caminhando. Você já está seguindo rumo ao alvo. Vamos fazer um print aqui, gente. Tá lindo aqui. 50 pessoas. 50 pessoas. Faz um print aí, ó. Printem a tela. Aê, vencedor! Os melhores alunos do mundo. Vamos lá. 7 passos para acertar o alvo. É, gente, essa jornada acerto o alvo vai ser memorável, hein? Nós vamos sacudir essas cidades contempladas. No final dos 7 passos, eu vou contar para vocês quais são as 5 cidades. 5 cidades. Vai tirar o Jonas do barco. Gostei, Maria. Ó, que maravilha. José Reinaldo, vigor e estímulo para buscar o alvo. Memorável. Aula de grande aprendizado. Vamos comentando aqui. Treinar quem for caminhar. Boa, Juscelino. O que você achou? O que fez sentido para você? Vai criar mais recursos, a Patrícia. Boa, Patrícia. Rumo ao alvo. Vamos pro alvo. Nem esquerda e nem direita, é rumo ao alvo. É isso que a gente vai viver na vida. É uma energia, né? É muito bom estar ao lado de pessoas que estão no mesmo caminho que a gente, pessoas que estão na mesma velocidade, pessoas que estão em carros diferentes, porém o caminho é o mesmo. O caminho é o mesmo. Vamos lá. Passo número 1. Qual é o seu alvo em 2022? 7 passos para você alcançar o alvo. Então, passo número 1. Qual é o seu alvo em 2022? Fecha a boca. Boa. Vamos, teoria, fecha a boca. Qual é o seu alvo em 2022? Isso é muito claro, muito forte. Qual é o seu alvo?
Nós estamos pocando hoje aqui, hein? Olha a quantidade de gente aqui com a gente, que maravilha. Quando você tem clareza do alvo que você tem na sua vida, né, você já precisa só ajustar os passos, né, encontrar o caminho certo. Segundo passo, passo número 2. Quanto você tem se comprometido? Quanto você tem se comprometido? Claro, para o alvo, né? Quanto que você tem se comprometido? Quando eu falo esse quanto você tem se comprometido, eu estou falando dos passos ajustáveis. Porque às vezes, se você não estiver se comprometendo à quantidade certa, os passos não estão na forma certa. Quanto você tem se comprometido? Quanto? É o passo número 2. Passo número 3. Olha que incrível esse passo número 3. Qual é a razão que te move? Qual é a razão que te move rumo ao alvo, claro? Qual é a razão que te move? Tem que haver uma razão. Tem que haver. Se não houver uma razão, perde a causa, perde o propósito. Qual é a razão que te move? Que maravilha, Luciene saindo do plantão e deu de cara aqui com a gente. Que bom que você está aqui com a gente, bem-vinda. Sinta-se recebida e amada por todos nós. Vamos lá, quarto passo. Qual é o tamanho do seu alvo? Qual é o tamanho do seu alvo? Você sabe o tamanho. Então, passo número 4, qual é o tamanho do seu alvo? Não é pequeno, eu quero um alvo cada vez maior, porque para nós nem mesmo o céu é o limite. Qual é o tamanho do seu alvo? Quanto maior o alvo, mais estreito é o caminho. Mais estreito, por isso que todo mundo não vai. Quanto maior o alvo, mais estreito é o caminho. Por isso que nem todo mundo caminha. Por isso que nem todo mundo caminha. Essa ardeu no coração, hein? Essa ardeu no coração. Quinto passo. Encontre o seu norte. Encontre o seu norte. Norte é o alvo, onde eu quero meu norte é ali, pá, meu norte, quando você encontra. Tivemos uma aula aqui sobre a bússola, né? Para quem não assistiu essa aula, assista, que eu fiz uma aula somente sobre a bússola das metas, né? Então encontre o seu norte. Qual é o seu norte? Quanto maior o alvo, mais estreito é o caminho, por isso que nem todo mundo vai. Quinto passo. Encontre seu norte. Sexto passo, seja preciso. Preciso quer dizer assertivo. Preciso quer dizer objetivo. Quanto mais preciso você for, mais clareza você tem do caminho que você pode seguir para chegar ao seu alvo. Sexto passo, seja preciso. Sétimo passo, e um dos mais importantes, sétimo e último passo, acompanhe e monitore o processo. Verifique, faça um check-in para perceber se você está no caminho certo, se você está com os passos certos. Olha que linda, Maria, meu alvo é atingir o propósito da minha... Opa, que maravilha. Isso é maravilhoso. Maravilhoso. Quando você entende que o alvo é o que você deseja. O alvo é que as pessoas chamam de meta. O caminho é o método que você escolhe para seguir. Ajustar os passos são as ações que você precisa ter para chegar ao alvo da sua vida, para se conectar com o caminho certo, com as pessoas certas, com a estrutura certa. E quando você encontra o caminho, ajusta os passos e tem o alvo que é o seu objetivo,
ninguém vai te parar. Porque você sabe que mesmo quando vier as adversidades, você estará no caminho certo. Cuidado com os boicotes. Cuidado com pessoas que querem te tirar do caminho, porque sabe que o caminho que você está vai te levar ao alvo. Quanto maior o alvo, mais estreito é o caminho. E a gente precisa ter essa consciência. A gente precisa ter essa conexão cada vez mais em nossas vidas. É isso que nós viemos falar. Então, esse foi o Esquadrão X, aula número 14. E agora eu vou falar para vocês quais são as 5 cidades contempladas. Tchan, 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 tchan. Quais são as 5 cidades contempladas com a jornada Acerte o Alvo? Ó, todas as 5 cidades me receberão, né, com uma palestra memorável. Vamos lá. Quais são as 5 cidades? Quais são as 5 cidades? Que maravilha, Luciene, você aqui. Eu lembro, Cachoeira de Mirim, Drogarias Consolação. Presta bem atenção que eu vou divulgar agora as 5 cidades, hein? Ó, oh, que maravilha! Presente, que maravilha! Vamos lá! Jornada Acerte o Alvo serão 5 palestras 100% gratuitas, presencial, onde eu vou entregar um conteúdo inédito, uma palestra inédita, sobre literalmente alcançar o alvo, o objetivo que você tem na vida. E eu estou muito feliz, muito feliz, muito feliz. 5 cidades serão contempladas. Vamos lá! Dia 10 de maio, 10 de maio, qual a primeira cidade a ser contemplada? Anote aí, 10 de maio. Você pode anotar a cidade, que talvez uma cidade dessa não é a sua cidade, mas é mais perto de você, para você participar. Você pode viajar para assistir essa palestra. Dia 10 de maio, às 19 horas, a primeira cidade a ser contemplada é Vitória. Vitória, Espírito Santo. Alô, você que é da Grande Vitória, região de Vitória, dia 10 de maio, 10 de maio, às 19 horas, será a nossa primeira palestra da Jornada Acerte o Alvo. O sétimo passo, Regina, é acompanhe e monitore o processo. Acompanhe e monitore o processo. Então, dia 10 de maio, Jornada Acerte o Alvo. Alô, você que é de Vitória e região. Todos vocês estão convidados a participar de uma palestra gigante, linda, especial, gratuita. Dia 10 de maio. Em breve vamos divulgar o local. Vamos lá. Próxima cidade. Dia 24 de maio. Dia 24 de maio. Qual será a próxima cidade? Dia 24 de maio. Talvez é uma cidade próxima a você, hein? Fique atento. Qual cidade será dia 24 de maio? Venda Nova do Imigrante! Alô, Venda Nova do Imigrante! Dia 24 de maio, eu estarei com vocês em uma palestra linda, transformadora. Talvez você que é da região de Venda Nova, olha a oportunidade, hein? Vale a pena você andar uns quilômetros para vir assistir essa palestra, porque ela está imperdível. Você que é da região das montanhas aqui do Espírito Santo, está super convidado. 24 de maio, Venda Nova do Imigrante. Ó, já tem gente confirmando, hein? Já estará lá, que maravilha! Dia 24 de maio, Venda Nova do Imigrante. Dia 7 de junho, 7 do 6, qual será a cidade? Dia 7 de junho, 19 horas. 19 horas, as palestras, todas elas serão 19 horas. 7 de junho, chegou a vez de Colatina! Alô, Colatina! Tá chegando! Eu irei pra Colatina dia 7 de junho, às 19 horas. Dia 7 de junho, nós vamos incendiar. Você que é da região de Colatina, Linhares, Baixo Guandu, toda essa região de Colatina, venha participar comigo dia 7 de junho de uma palestra memorável. Vai ser lindo. Olha o pessoal confirmando já, ó. Tá confirmando aí a presença. Todos vocês estarão convidados e intimados a participar. Dia 7 de junho, Colatina. Vamos então para a quarta cidade. Quarta cidade, dia 21 de junho. 21 de junho, 21 do 6. Tchan, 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 tchan. Chegou a vez de Guaçuí. Alô, Guaçuí!
Que maravilha, você que é de Guaçuí, Espírito Santo, estarei em Guaçuí dia 21 de junho, uma palestra arrepiante às 19 horas, Guaçuí. E qual será a última cidade, a quinta cidade a ser contemplada por essa palestra gratuita presencial, que vai ser dia 5 de julho, às 19 horas, tchan, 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 tchan. 5 de julho às 19 horas, a última cidade a ser contemplada nessa temporada da Jornada Acerte o Alvo, que teremos outras. Como seria fazermos uma Jornada Acerte o Alvo em outro estado, hein? Como seria eu ir para outros estados, levar a Jornada Acerte o Alvo para outras cidades? Se você quer levar essa palestra para sua cidade, me manda um direct, nós vamos criar isso. Vamos lá, dia 5 de julho às 19 horas. Santa Maria de Jetibá, alô, Santa Maria de Jetibá, a quinta e última cidade pela primeira temporada, Santa Maria de Jetibá, nós vamos incendiar essa cidade em uma palestra linda e transformadora, dia 5 de julho, às 19 horas, Santa Maria de Jetibá. A Jornada Acerte o Alvo vai se estender para o Brasil, para o mundo, que tal? Que tal? Eu quero conhecer cidades diferentes. Eu quero conhecer estados diferentes. Eu quero conhecer vários outros locais que eu ainda não fui e que eu já fui também. Então, para começar as 5 primeiras edições, então a primeira edição é Vitória, dia 5 de 10 de maio, Venda Nova, dia 24 de maio, Colatina, dia 7 de maio, de junho, Guaçuí, dia 21 de junho e Santa Maria de Jetibá, dia 5 de julho. Vai ser memorável. E como seria ter na sua cidade também? Isso é possível. Isso é possível. A gente pode estruturar isso. Se encontrar um local, encontrar uma estrutura, isso pode ir para a sua cidade também. Vamos falar mais sobre isso. Vamos criar essa oportunidade. Então, vencedores, quero convidar você que ainda não se inscreveu para o MAP 26. A oportunidade está aí. O primeiro lote está esgotando para você participar. Quero viver cada vez mais com vocês esse momento memorável. Maria, já tomo posse, hein? Eu quero ir para Paulista, litoral paulista. Bora, Santos. Vamos levar a Jornada Acerte o Alvo para ir. Vai ser maravilhoso. Então, quero agradecer todos vocês por estarem aqui comigo. Como sempre eu falo, jamais diga que Deus te abençoe. Diga que Deus continue te abençoando. Porque abençoado e abençoada você já é desde o momento que você gerou no ventre de sua mãe. Acredite, nem mesmo o céu é o limite. O céu é o alvo. A gente se vê terça-feira que vem, cada vez mais conectados aqui. 6h47, toda terça-feira, ao vivo para todo o planeta. Olha aí, printem aí a tela, ó, as cidades que serão contempladas pela jornada Acerte o Alvo. Olha que maravilha. Para vocês viverem conosco esse grande momento, essa grande transformação. Que Deus continue nos abençoando. Até terça-feira que vem, ao vivo. Fica com Deus, vencedores!